Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, canal que mais cresce no Brasil. Pessoal, finalmente com Assassin's Creed Valhalla, a galera estava pedindo muito para eu trazer esse jogo aqui no canal. E só agora o jogo foi liberado para nós mortais e eu consegui essa chave com o Juaninho do canal, Juaninho BR, Juaninho BR, nome seu pra mim lá na Twitch, seu safado, arroba louco Baltar, quem ainda não segue lá para acompanhar as lives do canal. E a gente vai dar uma olhada nesse jogo, que é um dos carros-chefes da nova geração de consoles, tanto pro poderoso PS5 quanto pro Xbox Series X, o console mais preparado para a próxima geração com 523 terabytes de encryption, e que todo mundo estranhamente está falando muito bem do jogo. Pelo que eu vi até agora, me parece só mais um Assassin's Creed bizarro. E é isso que a gente vai conferir no vídeo de hoje. Então, eu espero que vocês gostem. Se inscreve no canal. Se você não é inscrito, é muito importante que você se inscreva aqui para a gente continuar trazendo vídeos também no YouTube. E me segue lá no Twitch, como eu já falei. Renove o seu Prime também para ajudar o canal. Se você for comprar o console de nova geração, link na descrição. E, é claro, dá uma olhada nos nossos patrocinadores, GVG Mall, Terabyte Shop, para você comprar um super computador para rodar Assassin's Creed em 8K, com tudo no máximo, e também o app OneFootball, para você ficar por dentro de tudo que está rolando no mundo da bola, agora transmitindo o campeonato alemão e também o francês via aplicativo. Vamos lá pro vídeo. O craque é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem, compre já sua licença Windows original no site da GVG Mall. Links na descrição. Então, pessoal, vou começar uma nova saga aqui. O Juaninho já tá com 5 horas de jogo. O cara é um guerreiro, né? Mas vamos começar um novo jogo aqui. Espero que não... Salvamento automático anterior será excluído. Será que vai ferrar o jogo do Juaninho, cara? Vamos ver aqui esse carregar game. Ah, não. É só o automático, só que vai ferrar. Então, vamos lá. Aventureiro... Mais ícones vão ajudar a guiá-la em direção às suas recompensas. Explorador, que é o padrão. Vamos no explorador, padrão. Dificuldade de combate, Viking. Vamos ver isso aqui como é que é. Dificuldade da furtividade, assassino. Interessante eles separarem, né? Não lembro se nos outros era separado assim. Interessante isso. Vamos lá. Espero que seja um bom jogo. You children of gods, and heed my tale of time's beginning. All was dark. There was no sand. There was no sea. No earth, nor sky. No grass. Till fire met ice in the gasping void. And from this green came the giant Ymir, first of all beings. Proud Ymir, cruelly killed. Yet from whose bones and blood and brains the world was made. The world you walk and war upon. There you are. Começou. Bom. Eu achei a introdução com uma qualidade muito ruim, né? Mas a dublagem tá muito boa, pelo menos ali no início. E eu sei que a galera vai reclamar, Baltar, porque você não joga dublado. Dublado, cara, é no outro canal. E eu não quero correr o risco de atrapalhar a minha experiência no jogo e ter uma dublagem aqui do puta merda, que bosta! Igual a galera tá botando aí
na internet com Watch Dogs Legends. Então, eu quero ter uma experiência decente, que eu quero poder falar bem do jogo da Ubisoft, né? A gente começa aqui com um Ragnarzinho, pequenininho. O jogo tá rodando na RTX 2080 Super, Ryzen 3900X e também 32 GB de memória 3600. É lógico que eu vou ter que mostrar a configuração, porque aqui é pecismo. E vamos aqui nos menus. E tá rodando assim, um misto bizarro de altos, médios e muito altos. E ultra, né? Algumas coisas ultra, o alto é o máximo. Antes de serrilhado, o Assassin's Creed tem problema bizarro com nuvens volumétricas. Se eu colocasse aqui no médio, talvez eu conseguisse atingir 60 quadros, mas eu já vi que o jogo não está fazendo 60 quadros nos ambientes externos. Eu iniciei o jogo e fiz um teste rapidinho lá no save do Juaninho. Ali dá para você ver a configuração, um processador de 12 núcleos. Estou rodando no monitor da Samsung, no monitor novo, em 1440p. E, cara, parece que está em 4K. Acredite em mim, cara. Vai na minha, sub, porque aqui não tem ideia torta, eu só dou ideia certa. Vamos lá. Aqui, é claro, tá fazendo 60 quadros, né? Perfeitamente ali. Você pode ver aí o pecismo que você quiser rodando em DirectX 12. Quando eu sentir que o jogo ficar pesado, eu vou ligar o Afterburner para vocês darem uma olhada. Eivor, here's a tune for you. Want to liven your step? Ué, mas... mas você não escolhe se você quer ser o homem ou a mulher? Ele ainda não escolheu dessa idade? Caralho, Ubisoft. Ô, Bolsomito 2018! Tu tem que proibir esses games, hein, Bolsomito. Parada doida, cara. Oh, there you are, my little dringo. Go. So, you see our king? Yes, good. Come, Eva. Did you find the ring? Não, se tem o bracelete, ele é homem, né? Now, now for our little plan. When you see us talking, be quiet as a wood mouse. Quieta. And surprise him with our gift. You hold it out like this. You look him in the eyes and you say, Styrbjörn King, may our clans be forever bonded in friendship and in love. You think you can do that for me? Mm-hmm. Good. Tonight, you will be the court that unite our people. I'm so proud of you, Eivor. Não são só os meninos que ganham bracelete com 13 anos. Stay lucid, friend. My sword is greedy. I'm ready to fight. So nice having all of these hearty folk in our home. Bom. Tá bem bonito até, né? Dança aí, moleque. Dança aí, moleque. Que isso, cara? Caralho, o moleque tá drogado. Que porra de dança é essa, cara? A Ubisoft é foda, né? Ele pega o modelo do personagem e repete assim, faz essa dança eternamente. É isso que vai acontecer. Bom, pelo menos da dublagem eu não tenho o que reclamar, né? Tá bom. E Zigo de olho de cobra, mané. I'll find you something. I can't. I have a tribute for your father. Oh, what a piece. That must be worth two sturdy longships. Give it here. I'll pass it on. My father asked me, Sigurd. Suit yourself. But you're not getting any mead. Work a seder works through my hammer. Cara, a Ubisoft, olha só, se você escolher depois se você quer ser um homem ou mulher,
Caralho, a Ubisoft é um agente do globalismo, cara. A favor da agenda. Porra. O boneco se mexe sozinho, cara. Da agenda comunista de Antônio Gramsci, cara. É possível. Doideira, cara. This was worn by your grandfather in a battle on the northern way. Mother. Rost. Yes. What the fuck, man? That's a good idea. We'll do that in the morning. First light. This guy. Now go. You have a gift to deliver. E tipo assim, é mesmo aqui dentro do salão, né? Onde deveria ter muitos personagens, muitos NPCs, e essa é uma das reclamações que eu faço do Assassin's Creed desde o Origins, né? Desde o Syndicate, eles tiraram os NPCs, todos que eles colocaram no Unity. Aqui dentro parece um lugar muito vazio. Hã? Vamos lá, moleque. Anda logo, moleque. Ele só pode se mexer em linha reta. Ele não vai pros lados ali. Abel, wait. Skull! Skull! Tristavian! The true king of Burgafolga! Tonight, we all made a new skull! Abel. King, may our clans be forever bonded in friendship and love. Thank you, Eivor. Now and forever, I am pledged to you. Hearken well in Hall of Kings. An ocean steed, my words gain wings. Rost. Odin's mead I forth will bring. For noble deeds that honor sing. The brave men slain, Valkyria wakes. Reward for strain to Valhalla takes. And horns resound the mighty horn. For those who fight! For those who fight! Caralho. We are under attack! Ready yourself, men! Attack! Go! Not you, Ava. Not just yet. Caraca, ele tá parecendo aquela menina que luta MMA, aquela careca. Qual é o nome dela, cara? Namorada do... Ai, cara. Agora eu esqueci o nome dela. Qual o nome dela, cara? Carequinha, namorada daquele cara que... Lutador de kickbox, perdeu pro Procop. It is foretold. The curtains are raised. Namajunas, Rose Namajunas. From the branches of Yggdrasil. Não parece a Rose Namajunas? Ou o Rose, né, Namajunas? Vamos lá, vai tranquilo, moleque. Vai tranquilo, moleque. Pega essa arte aí. Olha, Rust. O nome da mulher é Rosta mesmo, com o mesmo cabelo. Que doideira, Léo. Esse game tá incrível, mano. Olha a Aurora Boreal, mano. Stop! Please! Right. Go! Ha!
Sigurd Olho de Cobra. Jumping! Let's end this bloodshed! Oh, I will! Speed to Valhalla! Fire! Fire! Sigurd! Cara, a take qualidade the tá right. Tá ruim. Né? Wait here. My turn to offer you, dear slayer. Accept your fate, die a coward here before your people, and I will spare the rest. Fight, my love! Do not listen! If I give my life, will you spare my clan? You have my word. No. No, Varen. No, Varen! Pick up your axe! No! Kill them all! Nossa senhora, meu Deus do céu, tá muito mal feito, cara. Pelo amor de Deus. Caraca. Olha isso, cara. Agros! Agros! What the fuck, cara? Sai de ovo! Isso, cara! Matou o moleque! Hold on. Okay, we're good. Are we? I don't know what happened, but I can work around it. You'll have to pick a stream to keep things stable. There's a third option, too. I can let the Animus modulate your identity based on signal strength. It's up to you. Four. What the fuck, man? Porra. Que isso, cara? Que doideira, Léz. Ana me representará o fluxo de memória mais forte para a mulher ou homem, dependendo da sua força atual. Seja o que você quiser ser, né, cara? Sem esse teu preconceitozinho bobo de Bolsonaro 2018, né, cara? Isso não tem nada a ver com o mundo dos games. Eu só achei que podia ter um personagem, porra, decente, né, cara? Não um personagem genérico. Que pode ser qualquer coisa. Isso é uma crítica minha, cara. Coloca aí embaixo o que vocês acharam disso daqui. Era tão bom, né? Você criar um personagem... Porra, maneiro, né? Que tenha uma expressão facial, que pareça uma pessoa. A Ubisoft já desistiu disso já faz tempo. Vamos lá. Jogar com o Ragnar. Alright, I'll lock it in and push ahead. To a time where these streams are more synchronized. Hey, boy. How long have you been chasing me, Wolfkissed? 17 winters? 18? Do I now haunt your dreams? Do I warm your loins?
You remember this? Ah, oh, your father's axe. The weapon of a coward. A scorn snake. Ah, few things would please me more than to kill with this blade. But I know you would defy me to the death, fighting for a glorious end. That I will not allow. You will live your final days, enthralled as a slave, humiliated. Your death will be a lonely one. Kill the rest of his crew! Make them suffer! Eivor Wolfkiss is no more! That name is dead to this world! You will be worth your weight in silver. To the ship! You move, and I take your eyes, you hear me? Wind's blowing from the south! We can tack north, then cut west. Now, what did I just tell you? Olha o fogo, nova geração. Eu vou skin you alive. You will never, never leave this. No feast for you, Sunin. My crew is in danger. You must be my eyes. My crew is in danger. I need to reach them. Olha, cara. Nada me tira da cabeça que um jogo desse daqui, feito com carinho, feito no tempo certo, e não em um ano, dois anos de desenvolvimento, seria um jogo incrível. E essas são as minhas reclamações em relação à Ubisoft. Parece que a Ubisoft cumpre um papel na indústria de lançar jogos genéricos enquanto a gente espera pela Rockstar ou pela Naughty Dog lançar uma obra de arte, né? Enquanto isso, a Ubisoft entope a gente de jogo ruim durante esse período. Bom, eles adicionaram alguns movimentos novos, né, no boneco. Parece que ele vai dar com a cara no gelo. E o jogo tá rodando 60 quadros aqui, tá liso, né? No monitor aqui, cara, monitor 4K, não parece que tá em 1440p, sendo muito sincero com vocês. Mas é aquela parada, nas animações ficou estranho, qualidade muito ruim nas animações. Até os movimentos estão estranhos do cara. Vamos lá, cara. Better. É, perfeito. Lembrando que é um jogo que todo mundo tá falando horrores, né? O jogo, horrores não. Horrores no bom sentido. Todo mundo tá falando que é um jogo incrível, que tá muito bonito, que é muito legal. Ah.
Que é isso, Ubisoft? O Mega Man? O Mega Man? Bom, galera, vamos lá. Vamos continuar. Eu não quero ser o único cara chato que vai falar que o jogo poderia ser melhor, né? Quebrar. A nova geração. Vambora, Ragnar. Olha, eu não tô achando... O gráfico... Eu só tirei coisas que não fazem a menor diferença. Que só pesa, né? Porque no PC os jogos não são pra você jogar. São pra vender a placa de vídeo e pra você se estressar tentando fazer eles rodarem 60 quadros. Na minha época, que tô velho, 60 quadros. Agora 144 quadros, né? Escalar. Pra cima. E A. Então, as coisas que eu alterei aqui na configuração gráfica não fazem diferença nenhuma. Então, provavelmente o jogo tá com uma qualidade aqui melhor do que os consoles, acredito eu, de nova geração, né? Porque estão falando aí que não roda em 4K porra nenhuma, que é dinâmico, às vezes cai pra 1080p. Eu sinceramente não me importo, desde que pareça 4K, né? Por exemplo, aqui tá rodando 1440p, mas tá parecendo 4K. Com esse monitor pica aqui que você pode comprar no link na descrição, pra ajudar o seu Battle. O Assassin's Creed é um jogo que você fica... Você já sabe o que esperar, né? Não dá pra esperar muito dele. A Ubisoft foi transformando o Assassin's Creed cada vez mais num jogo genérico, né? Ela tentou transformar o jogo que era um jogo de... Que era um jogo com meio de narrativa, de mundo aberto, que tinha sua identidade, né? Num jogo totalmente sem identidade. Ele não é nada. Não é um RPG, não é nada. É um game. É, Assassin's Creed é um game sem identidade hoje em dia. Olho de porco. Survey the area, Sunan. Eu espero que a qualidade da gravação fique boa pra vocês, porque eu vou gravar... Tô gravando com o OBS, né? Não tô usando o Shadowplay, não, porque facilita muito na hora de... Olha, o nosso personagem... Ele não tá tão feio, não, né? Ele não tá tão feio, não. Encontre e resgate a sua tripulação, né? Se você segura, ele dá essa rolada. Cara, esse cara vai dar uma cabeçada no chão, maluco. Levanta essa cabeça, cara. Que doideira. É, se você segura... Eu não podia ter deixado só a rolada? Que é estranha, né? Olha, galera, vocês aí que estão pelando o saco desse jogo aqui, olha, vocês estão de parabéns, cara. Ainda bem que a gente tem vocês para defender a gente dessas empresas tirânicas.
das práticas tirânicas dessas empresas que se aproveitam do público, né? Que não sabe nada de games. Só vocês mesmos que sabem. Eu tô jogando no controle do PS4. Eu tô muito mal acostumado com Red Dead 2, cara. Muito mal acostumado. Ó, galera, me segue lá na Twitch, quem ainda não tá seguindo. A gente tá com o canal, o maior foco hoje é lá na Twitch, né, onde eu me sinto muito mais à vontade de what the fuck, man, é o Animus. Então segue lá, @loucobaltar, se inscreve no canal aqui também, essa área não tá disponível. Na sua memória. Tá vendo? O jogo dá uns spikes estranhos. É pessimismo, né, cara? Eu vi que no Xbox tá cheio de tearing up my heart. Thank you, old hound. You live. I do. Slipped away in the sword clash. And what of you? Kyotve tried to sell me off. A mistake he will regret. Not today, he won't. I saw him board a ship at Aval's Nest not long ago. Sailed east, leaving our crew behind. There must still be time to save our men. Maluco, essa cruzada de braço aí é mesma do outro, né? You glory hound! You would take the rescue for yourself, so the victory song is written about you! I could storm the beach then. Slay 24 men, seize our dragon boat and hoist the sail in triumph. Up to you. No, I will take the beach. A far more dangerous path. You search the longhouse for our crew. Oh, and here. This corpse will not have need of it. Go. I will meet you by the ship. Ah lá, o nosso personagem, até a face dele tá ok. Né? Mas os outros... Essa saqueada é uma pica, Lesk! Vamos lá, encontre e resgate sua tripulação. Ah, essa aqui, que ele bate, né? Bate, dá aquela parada estranha, aquele... Uma coisa que melhorou consideravelmente no Assassin's Creed foi a parte de stealth, né? Isso aqui. Cara, isso aqui. Eles não tiram isso do Assassin's Creed, cara. Meu Deus. Nossa Senhora. Kyotva's warriors crawl through Aval's Nest like lice. If I use the main gate, I may attract attention. É uma mistura de Horizon Zero Dawn, né? Por essas mecânicas simples. God of War com Witcher. Né? É uma porra de um jogo sem identidade, cara. O último que teve uma certa identidade foi o Origins. Que dizem até que é bom, já iniciei Origins umas 5 vezes, cara, sem sacanagem, mas não consigo jogar. I should not be seen in this area.
E o Unity, pra mim, foi o melhor de todos. Vamos lá, usar o corredor. Encontre e resgate sua tripulation. Será que eles estão aqui, tripulation? Eu gostei de usar esse bicho nos outros, cara. Vamos lá, maluco. The Longhouse. My crew should be inside. É uma outra coisa também que é. Será que eu posso meter a porrada no maluco já? Time! Maneiro. Come! Throw Shudder's fish bait! That's it! Die! Isso, cara. Keep focused. Guard up. You got out. Ah, o combate realmente tá melhor, né? Só aquela parada que é bizonha. Esse aqui é bizonho. Isso, cara. Né? Ele assovia antes de botar o dedo na boca. Ele bota o dedo na boca só pra disfarçar, que nem eu, que eu não sei assoviar assim não, eu só finge. Vamos lá, cara, vamos brigar. Não tem quase gente viva aqui nessa cidade? Se morre. Desce, cara. Morre. É maneiro. Caraca, é muito Horizon Zero Dawn, mano. Eu acho que por isso que eu não gostei tanto de Horizon Zero Dawn, porque me lembrou muito esses Assassin's Creed. Deve ter uma opening no teto. Desculpa aí, mídia sonista, eu gostei sim do Horizon Zero Dawn. Na verdade, eu gostei do Horizon Zero Dawn, só não gostei tanto assim, porque eu achei muito simples. Nossa senhora, meu Deus do céu. Aqui é... É tipo FIFA, né? Ele desaparece, ó. Ele desaparece pra evitar os movimentos doido. Vou entrar aqui, Witcher, Witcher. Não, aqui também não, Witcher, Witcher. Eu não prestei atenção lá na parada de usar o bichinho. Tem que subir aqui, né? You squirm like that, and my axe will miss your neck. Unpleasant for both of us. If I'm to die, I want to make a mess of it, Bakraut. Escuro. Okay.
Meu Deus do céu. Desce, cara. Caraca, os caras ficam presos. O Assassin's Creed é uma foda, né? Desce, filhão. You coward! Unbind me and stick an axe in my hand! I owe you nothing, raven shit. Yours is a clan of thralls and peasants. You! Lay that axe aside or die by mine! You should be on a slave ship to Ireland, Wolfkist! But if you wish to be my first sacrifice, Odin will be more than happy to receive you. You just killed yourself, Erki. Caralho, as expressões faciais. I'll sell you to hell herself. Vamos lá. Kneel, Wolfkist, and I will spare your life. Nossa senhora. Shut your hole and fight. Pô, eu tô apertando o botão pra travar, ele não tá travando, cara. Die, you sack of shit. Ah não, ele trava, só não aparece nada. Isso, cara. Meu Deus. Deus meu. Olha isso, cara. Isso, cara. Ataque pesado. Que eu tô apertando aqui, às vezes ele não... Parece que ele não dá o ataque. Vamos lá, vigor é consumido, tá bom, cara, já percebi. Que isso, cara? Nessa velocidade aí, você acha que isso vai me acertar? Você tem algum retardo, né, cara? E agora ele ficou boladão. Tem o aparar, né? Ai, caralho, fui tentar aparar, o cara me matou, mano. Eu tava zoando que o cara tinha retardo. Carregar o último salvo. Vamos lá matar ele. Wolfkist, and I will spare your life. Shut your hole and fight. Die, you sack of shit. Isso, cara, você é doidão, você tá batendo lá no outro lado. Ah, esse que aparece a parar, né? Vamos lá, cara. Ah não, tem que parar, tem que estar perto, né? Sensacional, cara! Não, mata logo ele.
father. You should have held on to this until the bitter end. If I give my life, will you spare my clan? Venon, no! Pick up your axe! Kill them all! No! Aí tá bonito, tá muito bem feito aí. O boneco vai andando todo escroto. Ah, porra, cara, meu Deus do céu, cara. Are you bewitched? Unbind us! What? Oh, yes, of course. Ah, ele tava doidão. Cara. Como é que eu boto essa parada? Usar equipamento. Inventário. Tá. Tá, cara. Isso aqui. Ah, maneiro, aí já fica maneiro. Isso aqui. Ah, maneiro, fica maneiro. Aí já fica maneiro. Ah, tá bom. Uma das coisas mais legais que tinha no Odyssey também era você ficar pegando as suas armadurinhas, né? Botei um escudão. Né? Maneiro, ele continua andando com a cara arrastando no chão. Cara, o jogo, me parece, o jogo não te dá, como você não se apega ao personagem, você fica assim, pô, o que esse cara quer, cara? O que esse cara tá fazendo? Quer vingar o pai dele? O cara ia matar ele, ele quer salvar a tripulação dele. Sei lá, começa meio sem pé nem cabeça a parada. Não tem que fugir? Tem que fazer essa sincride agora, né? Ah não, abri aqui. Olha os personagens. Listen here. If you can breathe, you can fight. Now come, we take back our ship. You do not need to tell us twice. Cara, eu salvei vocês já, cara. Ei. Eu salvei vocês já, filha da puta. Caralho, agora é guerra. 4 contra 4. Virou X essa porra. Ó a guerra viking. 4 viking contra 4 viking. Toma aí teu suco aí, cara. Bata logo essa mulher. Como é que eu uso a defesa? Ah, esse aqui. Parece até Total Ward, tão mal feito o combate. A guerra, né? Take the last breath.
Os gritinhos. Pô, os caras podiam dar um gritão, né? Não esse. Vamos ver até onde eles vão. Vamos ver até onde eles vão. Os outros ficam só olhando. Deixa o mano a mano, né? Ninguém se mete, né? E não separa, não. Não separa, não. Porra, vai lá, Evo. Dá logo lá. Salvei meu clã. Se inscreve no canal aí, cara. E me segue lá no Twitch, @LocoBalta, se você quiser continuar vendo a continuação desse game incrível. O vídeo precisa de 10 mil likes, hein, pra gente continuar trazendo essa saga incrível pra vocês. Sacanagem, precisa de 70 mil likes. 70 mil likes eu continuo. Caralho. Nossa. Não, ficou bem melhor do que aquela parada. Você tem um maluco. Aquela parada brega de. Ah, eu tô sem ar, tô sem flash. Aquela parada que tu acerta a cabeça do cara e pula um número, né? Ele deve ter outros golpes, né? Deve ter. Cara, olha isso, cara. Olha, deixa eu subir aqui pra gente ver. Olha essa guerra de vida. Uns 5 Vikings contra 5. 5 contra 5. Nossa, mano! Carrega o cara. O escudo some. Aí tu dá a parada, o cara cai, ó. Olha como é que tu deixa o cara na água, ó. Tu vem aqui na água e... Estão brigando lá em cima ainda, né? Vai, cara. Por que você não carrega? Não tem. Não, zero. Ó, mano a mano de novo. A água tá bonita, né? Olha o maluco jogando flecha. Olha o maluco jogando flecha, cara. Caralho, eu vi que ele consegue acertar uma flecha no cara. Meu Deus do céu, esse game. Olha, ó, ó, galera, ainda bem que a gente tem esses youtubers aí pra proteger a gente, cara. Porque imagina se esses caras não tivessem protegido a gente da Ubisoft. O que que a Ubisoft não ia criar? Ainda bem que a gente tem vocês, cara. Ainda bem, você achou que ia ter um
Um jogo de viking maneiro? Achou errado, otário. É essa merda aqui que você vai ter, R$200. Barco a motor. Rather silent, Eivor. Anything to say for the mess you led us to? We suffered no losses in this fight, and the men who humiliated us are dead. What is there to say? Oh, something like I was stupid, selfish, reckless, blind, bone-headed, cara, que porra and I é smell essa? Like blood o que, and que tá acontecendo, cara, like nessa história? Qual é a motivação do Eivor? Vingar o pai dele. Caralho. Olha, cara, vou te falar, hein, galera. Vocês que gostaram de... Que gostaram não, porque vocês não gostaram, né? Vocês não gostaram disso aqui não, cara. Isso aqui nem pra jogo de combate serve. What's got into you? Isso aqui é incrível, cara. Os caras até hoje não tiraram essa porra do Assassin's Creed. Ah, não era pra vir aqui não. Ah, tem que ter que navegar pra casa. Navegue para casa em Fornburg. Larry Burger. Dá ré aí no barco, porra. Vamos lá, maluco. A curva do barco tá foda. Vamos lá em Fornburg. Look! Someone is setting up an outpost on that island. Kjotve's men, gnawing at any piece of open land like dogs worrying a bone. Even with you half in the grave, we could easily take them. Saqueando acampamento. Aí já começa o minigame do Assassin's Creed, né? Entra ali e acaba com todos os inimigos. Vamos lá na casa dele, Fornesburgo. Jotva will come for us now, harder and stronger than before. No surprise there. This war has spun on for three generations. I hardly expect him to relent. Your hatred for that man burns bright, Wolfkist. I could warm my balls on it. Would you not prefer a pair of sealskin breeches? Just take care, Eivor. Such hatred can make you careless. What he did to your father, he did to all of us. You are not in this fight alone. Isso é porque eu não tô nem jogando dublado, hein, cara. Imagina se fosse dublado. Bom. Será que é pra cá? Provável, né? Olha aquela águia. Cast about this land, my friend. É ali, né? Sail out! Sail! Ah, ainda tem isso aqui, né? Pra ir ainda mais rápido. Só no vento. Aqui é recolher vela. Scold you for setting out against his wishes. Of course he will. Is that not something you worry over? I worry only that our king will not see that I'm right until it's too late. Os personagens não são nem apresentados. Só o Sigurd que foi ali, mas sitting beside you, wiping the blood from his axe and smiling into the breeze. Olha, cara, eu vou te falar, hein. Eu agradeço todos os dias
por esses caras estarem protegendo as nossas empresas. E o que você vai dizer ao rei sobre essa desaventura? Apenas a verdade. Ele atacou Kjotva's fortress, matou seus homens e enfraqueceu seu controle desta terra. Você vai mencionar a parte onde você perdeu sua crew e foi quase vendido como um troll? Vai ser parte da sua saga? Se há um skull que dare sing that verse, it will be his last song. Chegamos em Kattegat. Fonisburg. Vamos deixar o comando. Porra, Assassin's Creed. O cara gruda na parada ali do barco. Chegamos, cara. The Feather of Ravens returns, and not half dead. Acho que não tem muita gente nessa cidade não, cara. Vamos falar com ela, o que ela tá querendo falar com a gente. É que é maior que o Eivor. É porque o Eivor é meio corcunda. We thought we had lost you, Eivor. For good this time. A warm welcome as always, Randvi. You look like reddened shit. What happened? Nothing to crow about, except to say the men who delayed us are dead. And how are you? Well enough. Though I have spent many tiresome days calming the rages of our king, he is not happy with you. I expected as much. And what of Sigurd? Has he returned from his raids? Essa cruzada de My braço. My husband should be home today. The last we heard, he was approaching Stavanger. Good to hear. We have need of his courage. Sigurd will not save you from his father's wrath, Eivor. You should know that by now. Did your raid not go as planned? They rarely go as planned. But we killed many of Kjotva's warriors. And there was this. My father's axe among the dead. Ah. After so many years. You should take it to Gunnar. He will give it back its edge. A good idea. After I see our king. That I do not advise. Not yet. He is meeting with a messenger from the north. I can wait. A cloud hangs over you. Is something wrong? Seeing my father's axe after 17 winters, it stirred something in me. A feeling I have not had since the day he was killed. Since the day I got this. Memories of past agonies. Of sadness and pain. I should speak with Valka. She could help me make sense of my feelings. Take your time getting settled. I will see you at the Longhouse. I think you have lost your edge, Eivor. Just like that axe. Maybe Gunnar can help you with both. I will let you know. Ele não sabe nem onde ele tá indo. Vai bater lá e vai voltar, quer ver? Ah não, vai ficar parado lá. Olha, cara, sinceramente pra mim, isso aqui é uma vergonha. Isso aqui é uma vergonha. A empresa se propõe a lançar 3 jogos juntos, 4 jogos praticamente juntos, Far Cry 6, Watch Dogs Legion, Assassin's Creed Valhalla e também aquele jogo lá, Phoenix Down, aquele Zelda lá tosco, e conseguiu destruir os 4 jogos. Não pense você que Far Cry 6 vai ser diferente não, cara. Não pense que vai ser um grande jogo não, porque não vai. E isso aqui, cara, é um Horizon misturado com Witcher, misturado com, sei lá, com algum resquício de Assassin's Creed, dos novos, que são uma merda. Eu não sei porquê. E isso fora que isso é só o começo.
Você sabe depois que vai ter missão repetida, de ficar disputando bebida, entregando carta, que os caras nem escrevia, né? Mas vai ficar entregando carta. É, missão de combagem, de, ah, tem aqui um assentamento, vai lá matar os inimigos. Eu nem joguei. Eu tenho certeza absoluta que vai ter isso. Né? Então, cara... Isso aqui é só se você gosta muito mesmo, porque pra mim... A história não parece ter profundidade nenhuma. O jogo não te apresenta os personagens não tem nenhuma expressão, sei lá. Ah, eu vi meu pai, porra, vi o machado dele, caraca. Pô, tinha um maluco que jogava bola com a gente, Magela, cara. Pô, outra vez o Magela sempre que ele tomava um gol, o Magela era ruim pra caralho. Sempre que ele tomava um gol, ele inventava uma desculpa, cara. Aí uma vez ele tomou um gol bizarro. Aí ele veio e chegou pra mim, pô, Baltar, pô, sabe que eu tomei aquele gol bizarro? Falei, fala, Magela. Pô, eu vi meu pai na bola. Aí é pica, cara. Pô, toda vez que o Magela tomava um frango, eu falava, caralho, viu teu pai na bola? Filha da puta. Ai, caralho, é igual o Eivor, viu? O pai dele no machado. Ó, cara. Olha, sinceramente, cara, pra mim não dá. Pra mim não dá. Eu invejo a capacidade de vocês de gostar disso daqui, cara. Assim como eu invejo a cara de pau. Então, pessoal... Eu vou ficando por aqui, né? Essa é a nova geração. Essa é a nova geração que vocês tanto queriam. Porcaria genérica em 4K. Sigam na Twitch. Se for comprar os consoles de nova geração, link na descrição para ajudar o canal a continuar combatendo a branquitude. E dá uma olhada nos patrocinadores, se inscreve aqui, se você quiser se inscrever, dá o like no vídeo. 70 mil likes. Eu vou pensar se eu continuo a saga do jogo pra você, porque tem que dar esse like pra gente poder continuar trazendo conteúdo pra você. E é isso aí, galera. Desculpa as brincadeiras aí, mas essas foram só as minhas primeiras impressões. Você tire suas conclusões de tudo que você já viu aí pela internet. E é claro também, não deixe de levar em consideração o que você viu aqui antes de gastar os seus R$200 muito suados, eu tenho certeza, nesse jogo aqui. Um grande abraço a todos e até a próxima.